Muitos de vocês devem ter ouvido já a premissa de que se em uma eleição para vereador, para prefeito, para governador, para presidente, mais de 50% dos votos não forem dados para nenhum do candidato, a eleição será anulada. E isso é um mito, porque na verdade o próprio TSE já deixou isso bem claro em alguns momentos, que só se contabiliza os votos válidos. Quer pegar um exemplo? Olha a eleição que aconteceu no Rio de Janeiro em 2020. No segundo turno, entre pessoas que se abstiveram do voto, ou seja, não compareceram para votar, pessoas que votaram branco ou nulo, o número de pessoas que estavam aptas a votar na cidade do Rio de Janeiro e que não compareceram para votar no dia da eleição do segundo turno, por exemplo, ultrapassou 54% do total de eleitores do Rio de Janeiro. Mas por que que a eleição, então, não foi cancelada, já que se mais de 50% da população não votar em nenhum dos dois candidatos, se entende que eles não representam o povo? Porque o TSE e a Justiça Eleitoral só levam em consideração para os votos a contabilidade dos votos válidos. Tanto que quando você vê lá a apuração do voto, parece até a apuração de escola de samba, né? O cara fala lá, dos mais de 380 mil votos dados até agora e 200 mil votos foram computados, tantos por cento vai para o candidato A, tantos por cento vai para o candidato B e por aí vai. Então, não é verdade que se mais de 50% da população não votar em um dos dois candidatos que tem colocado ali, por exemplo, em um segundo turno ou como únicas opções para uma eleição, se cancela a eleição e tem outra eleição. Isso é um mito.